Olá pessoal, meu nome é Ederson Ferrarini e hoje eu vou responder uma pergunta de um inscrito e vou fazer o vídeo. Essa pergunta foi do Caio Mitage. Éder, como esvaziar o cache do Xbox 360? Então, vamos começar o vídeo. Como limpar o cache do Xbox 360? Lembrando que quando você limpar o cache, não vai apagar os seus dados salvos do teu perfil, não vai apagar as fases que você já passou ali, não é nada disso. Como chave de acesso que fica tudo dentro do seu processador, fazendo assim o sistema ficar mais lento. Então, quando você limpa o cache, você libera esse espaço tão essencial para que o seu videogame possa agir da melhor maneira possível. Então, aqui no Xbox 360, nós vamos lá na área de sistema, tá? Então, vamos procurar aqui sistema. Aí, ó, eu vou entrar aqui em sistema, ó. E aqui em sistema, não sei se vocês conseguem ver, eu vou aqui, ó, em armazenamento, ó. Aí eu vou ali, ó, disco rígido. E aqui eu vou procurar a pasta itens do sistema, que é essa aqui, ó. Vou entrar nela. E aqui, pessoal, preste bem atenção. Vocês só vão apagar essa pasta aqui que tá cache do conteúdo, tá? Aqui, ó, cache de conteúdo. Só vão apagar essa aqui. Não apagam as outras, tá? As outras é algum sistema de atualização, alguma coisa desse tipo. Se quiser se apagar, aí vai parar de funcionar algumas coisas aí que você não vai gostar. Então esse aqui você pode esvaziar. Então eu vou aqui apertar o A, né, e excluir aqui, ó, itens do cache. Ó, vou aqui no sim. Aí depois você volta em tudo, pessoal. E vocês vão perceber que o sistema vai ficar bem mais leve, tá? Caso o seu cache esteja aí muito cheio. Então, pessoal, é isso que eu queria trazer aí pra vocês. Como vocês podem ver, ó, eu apaguei o cache e permaneceu onde eu já estava aqui. Então, pessoal, espero que eu possa ter ajudado. Se você gostou do vídeo, deixa aquele joinha. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal caso não for inscrito. E aguarde nossas próximas dicas aí do canal sobre consoles aí. Pessoal, obrigado por ter assistido até aqui. Fique com Deus, valeu, até mais e tchau!